Enquanto algumas pessoas podem imaginar vandalismo grosseiro e sem imaginação quando ouvem a palavra grafite, a verdade é que nos últimos anos, a forma de arte foi elevada a padrões incríveis por alguns artistas realmente talentosos em todo o mundo. Com obras de arte que alcançam a terceira dimensão através de ilusões de ótica ou então incorporando habilmente o ambiente ao redor, cada esquina pode conter uma surpresa diferente. De insetos gigantes e realistas a construções alucinantes, aqui estão alguns grafites geniais que vão te fazer sorrir. Imagina só se deparar com esse edifício maluco, tipo Inception, localizado numa esquina em Mannheim, na Alemanha. Embora possa parecer o pesadelo de qualquer arquiteto, esse é na verdade um mural de acrílico do artista de rua italiano chamado Pita. A sensação de profundidade pode se perder um pouco dependendo do ângulo que você olha. Mas de frente nós temos a visão completa do que parece ser um sonho impossível. E tudo isso foi feito usando apenas a muralha padrão da cidade, junto das cores branco e azul. Cada um dos trabalhos de Pita pode levar até 20 dias para ser concluído. E a paleta de cores ajuda a definir a ilusão contra o mundo ao redor, garantindo que qualquer um que passe por ali fique totalmente hipnotizado. Indiscutivelmente, ainda mais alucinante é a arte totalmente maluca, produzida por Paint 1, mais conhecido como Felipe Pantone, que deixa a vista das cidades parecendo como em uma fita VHS dos anos 80. É só você olhar para as paredes abençoadas por esse artista, que mistura a aparência de falhas digitais ao ambiente urbano, que com toda a certeza vai te deixar numa vibe psicodélica. Seu trabalho de cores vivas pode ser encontrado em cidades ao redor do mundo, de Los Angeles à Bélgica, onde sua missão artística é fazer com que a tinta spray grite mais alto do que a poluição visual nas cidades. Aquela peça da Bélgica que eu mencionei levou 3 dias para pulverizar um dos maiores códigos QR do mundo inteiro no ano de 2017, na cidade de Hasselt. E a melhor parte? Você pode realmente escanear a parede. E você vai ser direcionado para um site que informa quantas pessoas escanearam e de onde elas são. Quem diria que grafite poderia ser tão high-tech? Embora os balões de hélio possam ser mais conhecidos por dar às pessoas aquela voz esganiçada, essas adições de festa podem ficar em segundo lugar na arte do balão de aparência 3D, produzida por um grafiteiro chamado Huge. O artista sueco queria criar um estilo de grafite que fosse completamente novo na cena. Então, ele optou por pintar balões com spray que enganam os olhos, que fazem você pensar que dá para alcançar e pegar. A maioria dos seus trabalhos fica em Estocolmo, onde seus balões gigantes pairam em ângulos estranhos para soletrar o nome do artista. Uma olhada mais de perto em seu trabalho revela pinceladas de tinta inacreditavelmente convincentes e fotorrealistas, que incorporam todo o ambiente ao redor da parede. Isso cria alguns reflexos metálicos que, honestamente, com certeza iriam me enganar. Mas apesar desses balões trazerem uma surpresa agradável a todos que os encontram, felizmente, nenhum engraçadinho com uma agulha vai conseguir estourar a ilusão. E agora um outro exemplo de um gênio da vida real, que criou seu próprio universo 3D todo grafitado. Nós temos Izzy Isvni, um artista de rua da Moldávia, que traz vida às paredes de sua cidade natal, Chișinău, com inúmeras cenas bizarras de sua imaginação. Praticamente tudo ao redor de Isvni a inspira a transformar ruas cinzentas em maravilhas alucinantes, que realmente parecem mergulhar no grande desconhecido. Vamos pegar como exemplo essa parede intimidante de um vórtex sugando doces em sua boca aberta. Ou esse trabalho absolutamente colossal que ganha vida em sua série azul, Starburst. Mas alguém ficou com uma estranha vontade de pular aquele buraco só para ver o que tem do outro lado? Grafites com a ilusão de profundidade não se limitam apenas a buracos nas paredes. Esse mural do artista espanhol Esif de Liga e Desliga realmente prova que o grafite pode ser muito convincente quando parece que está saindo da parede. Embora com certeza essa peça pareça muito impressionante, ela na verdade também vem com uma mensagem sólida. Como tem sido esperado desse artista, que vem produzindo um trabalho realmente incrível, mantendo sua identidade real um mistério há mais de 20 anos. Ao transformar o espaço urbano em um interruptor de luz, Esif aponta que o edifício polonês de apartamentos em que está ligado, está sempre ligado, iluminando um problema que muitas vezes esquecemos, o uso excessivo de energia e o desperdício em geral da sociedade. Pelo lado positivo, andar naquela estrada à noite sem iluminação pública não deve ser um problema se a parede estiver sempre ligada.
Eu acredito que a grande maioria de nós já teve que assinar pelo menos alguns papéis na vida. Mas isso seria muito mais emocionante se todos pudéssemos assinar nossos nomes, como o grafiteiro português Vial. Ao invés de usar papel, Vial prefere blocos de cimento. E ao invés da prática caneta, ele prefere sua tinta spray com precisão de laser. E na verdade, é a assinatura em si que faz toda a mágica, fazendo com que as paredes fiquem transparentes. Em obras surpreendentes como essas, o nome artístico de Vial parece um buraco cortado na lateral da parede, e as cores que ele usa combinam perfeitamente com o espaço abandonado. Parece que ele está realizando demolições, mas não com a marreta, e sim com sua habilidade. É muito difícil resistir a tirar uma boa foto de cada um de seus trabalhos, principalmente com trabalhos como esse, onde ele fornece uma tela digital toda pintada para você espiar através da parede para o outro lado. Enquanto Vial passa o seu tempo removendo artificialmente partes da paisagem urbana, a lenda do grafite de Nova York, Revs, gosta de acrescentar algumas coisas. Ele é bem conhecido por soldar esculturas de aço em paredes e grades ao redor de Nova York, que para olhos destreinados, podem facilmente se misturar ao fundo, sendo confundidos com vigas enferrujadas ou correntes chocalhando contra o tráfego da cidade. É bem maluco imaginar como Revs consegue soldar esculturas dessa maneira sem ser notado, especialmente considerando as formas complexas que ele usa. E a execução também realmente parece impecável. Eu acho que as suas esculturas não são as únicas coisas feitas de aço. E agora, de artistas com uma queda por metal, vamos para um artista com uma clara afeição pelo mundo natural. Pássaros, para ser mais específico. Esse artista de Toronto, chamado Birdle, criou uma personalidade excêntrica tão colorida quanto suas pinturas de rua. Ele é conhecido por criar grandes murais de parede, que se espalham em alvenaria e becos de aparência comum. Uma de suas melhores peças é essa grande cobra vestida com cores bem fortes, que se aproxima dos espectadores com um deleite textural para os olhos, completo com uma sombra estranhamente realista que faz parecer que tem um rastro no chão, o que faz essa criatura impossível realmente parecer que está simplesmente flutuando no ar. Birdle percorre o Canadá, os Estados Unidos e América Central, deixando um rastro peculiar de grandes animais híbridos nas melhores cores e formas abstratas possíveis. Tudo enquanto usa um capacete animal gigantesco. Pode ser verdade que você é o que você come, mas eu acho que para Birdle, ele é o que ele pinta. Aderindo ao tema da vida selvagem agora, você pode imaginar o quão horrível seria encontrar um rastejador gigante como esse, enquanto explora um prédio abandonado que já é assustador. Então, essa fera e muitas outras assim como ela são uma obra do artista de rua Sergio O'Dive, que usa seus sprays para pintar insetos gigantes em muros de ruas, becos e esquinas de prédios abandonados em Portugal. Enquanto suas peças são assustadoras ao máximo quando vistas do ângulo certo, não importa qual seja o ângulo que você vê, os detalhes e sombras hiperrealistas, que são resultado de um planejamento meticuloso, ainda são tão aterrorizantes de realista que é difícil acreditar que é apenas uma ilusão pintada. E, sinceramente, eu acho que eu só consigo apreciar essa arte atrás do meu monitor. Outra pessoa que faz mágica semelhante em lugares abandonados é o artista francês autodidata Skaff Honor, que é especializado em fazer répteis gigantes e algumas peças macabras também, ao invés de insetos. É somente quando você olha para os espaços antes dele ficar criativo que você pode apreciar completamente o gênio técnico necessário para realizar cada uma dessas transformações. Esses antes e depois muito realistas e malucos provam que podemos confiar no Skaff para nunca deixar uma parede ou ar-condicionado simples de novo, sem oferecer uma reforma gratuita. Naturalmente, ele sempre opta por iluminar os pontos menos fotogênicos. E muitos trabalhos de Skaff são pintados em cantos de 90 graus, graças ao seu interesse em fazer a perspectiva e o sombreamento se unirem, para criar um efeito que ele chama de 3D sombrio. Bem aterrorizante. E agora, depois de ver aquelas peças um tanto intimidantes de Skaff Honor, vamos aproveitar o momento para desfrutar de uma infestação de um tipo mais doce, ursinhos de goma. O conhecido artista holandês Leon Kier trouxe o seu doce favorito para a Malta Street Art Festival no ano de 2015. Se você olhar para a rua de cima, vai poder se juntar a essa família de ursinhos de goma para dar as suas condolências pela perda de seu amigo verde caindo. Eles ainda parecem muito saborosos, apesar da ocasião, com sombras nítidas e destaques em seus corpos gelatinosos. Dito isso, quando você está bem perto deles, parece que eles não são muito bons em ficar de pé.
Enquanto estamos falando de comida, vamos dar uma mordidinha nessa arte criativa de Vanessa Hitzfeld, em Düsseldorf, Alemanha. Aqui nós temos uma maçã mordendo de volta nessa saborosa ilusão de ótica, seguindo a tendência da maioria de suas pinturas de rua em 3D, que são todas gravadas em pisos, paredes e tetos, para que as pessoas possam interagir com a sua imagem. Opa! Cuidado onde pisa, senhora! Enquanto os participantes do trabalho de Vanessa Hitzfeld parecem sempre em risco de cair em algum lugar, parece que nosso bom e velho amigo Bob Esponja atingiu o fundo do poço. Pintado em uma caixa elétrica pelo artista de rua italiano, esse Bob Esponja veio completo com uma placa de mendigo e um chapéu de coleção. Parece que o Bob Esponja não conseguiu vender hambúrgueres de Siri o suficiente durante a pandemia. Mas um Bob Esponja cabisbaixo é apenas uma das maneiras engenhosas de grafiteiros utilizarem as características industriais de alguns ambientes urbanos. Caso você precise dar um tempo, por exemplo, você pode ficar aqui com esse vendedor obscuro. Criado pelo artista de rua Tom Bob, que consegue enxergar uma estação de eletricidade como uma tela em branco. Enquanto isso, postes de proteção de parede fora de garagens como esse dão lugar a personagens criativos como esse infeliz gnomo, que faz parte de uma coleção realmente impressionante, abrangendo toda a cidade, com canos de água que comem formigas, pontos de amarração de barcos anfíbios, alguns bancos caranguejos e tampas de dreno com histórias interessantes, mas às vezes também podem ser um pouco enervantes. Tom com certeza não deixa nada de comum intocado, e suas pequenas maravilhas que ficam escondidas em Nova York, Massachusetts e Califórnia são todas coisas da imaginação da infância. Ou esses hilários bombadões, que realmente não se cansam de levantar peso na academia. Ele até mesmo transformou essa laje de concreto para mostrar um infeliz encontro entre um bloco de queijo e um azarado Mickey Mouse. Realmente parece não ter limite para esses desenhos, mas, felizmente, outros artistas dão aos seus desenhos animados um pouco mais de controle sobre o ambiente. Como essa incrível peça do artista francês FX, que traz o incrível saxofone de Lisa Simpson para a terceira dimensão, com uma ajudinha de um cachimbo dourado pintado com seu spray. E é tão realista que quase dá para você ouvir. Só que ainda mais impactante é essa foto de ação em 8 bits do Superman, criada por Johan Carlgren, que engenhosamente utilizou aquele espaço ruim de um corrimão de ferro desgastado e velho. Parece que mesmo quando construída a partir de miçangas derretidas, nosso Clark Kent com certeza é imparável. E agora, fora dos estilos de desenho animado, nós temos o artista de stencil norueguês chamado Anders Gjenstad, também conhecido como Strok, com o seu trabalho fotorrealista de várias camadas. Strok traz a estranheza à vida dos pedestres em sua cidade natal, Oslo, ao criar algumas peças de tirar o fôlego, como esses três homens idênticos escalando uma parede de blocos amarelos, com a energia dos corredores de parkour. Mas é claro que ninguém sabe dizer se os homens estão subindo ou caindo. Diz aí pra mim nos comentários qual é a sua teoria. E agora, com um dos gênios do grafite mais ousados, evasivos e sombrios de todos, eu te apresento Banksy, mais especificamente com os trabalhos produzidos durante sua residência em Nova York, chamados de Melhor Fora do Que Dentro, em inglês, em 2013. Ele basicamente passou um mês em Nova York e deu a si mesmo a divertida tarefa de manter os nova-iorquinos em alerta, pulverizando as ruas com grafite fresco todos os dias. Alguns dias tinha algo tão selvagem quanto um caminhão cheio de bichos de pelúcia guinchando, e tão espirituosos quanto peças como essa, em seu estilo de stencil exclusivo, mostrando um cachorro fazendo xixi em um hidrante estranhamente grato na Sexta Avenida, que parece estar respondendo: "Você me completa." Então temos um garoto com uma marreta transformando uma campainha de alarme em um jogo de carnaval. E alguns rapazes fazendo travessuras aprovada por Banksy. Que lindo ver as crianças alcançando sonhos cobertos de tinta spray. Agora é melhor você não perturbar essa senhorita reclinada, bem à vontade em sua cama de grama, em Uz, França. Ou será que isso é apenas o cabelo dela? A artista de rua, Vini, é responsável por essa obra-prima frondosa e é conhecida por incorporar alguns elementos do mundo natural em suas obras de arte, geralmente na forma de seu icônico personagem de rock afro. A textura do cabelo natural de sua personagem vai mudando ao longo de seu trabalho, desde pequenas etiquetas coloridas pintadas com tintas policromáticas, até era inchada para um afro. Eu só espero que o último não lhe dê uma erupção cutânea. É uma teoria testada pelo tempo que, com café o suficiente, tudo é possível.
Então não posso deixar de me perguntar quanto do material marrom quente foi necessário para dar vida a esse mural de 61 metros de altura, de um homem fazendo uma pausa para o seu café, só que dentro de uma lata de lixo. Pintado pela dupla de arte de rua, Signer e Best, conhecidos coletivamente como Atom Crew. Com certeza vai capturar aquela sensação de perder um pouco do controle depois de muitos expressos. Esse colossal fã da cafeína de bigode grosso saboreia sua bebida matinal enquanto observa um complexo de edifícios nas ruas de Roma. E se os preços de aluguel em grandes cidades como Londres, Nova York e, de fato, Roma, são algo a considerar, esse cara morando em uma lata de lixo provavelmente custa mais por mês do que uma educação universitária. Como nós vimos, a arte de rua de aparência realista geralmente pode ser a mais fascinante. Não é de admirar que as pessoas parem e olhem para os murais de giz realistas de Eduardo Roleira em todo o mundo. Mas embora realista em seu senso de profundidade e movimento, é o engenhoso estilo de ilustração de livros infantis de Eduardo que dá personalidade às suas obras. Esse artista argentino viaja o mundo para alcançar a magia na terceira dimensão, através do espírito de escritores caprichosos como Lewis Carroll, dando vida a alguns dos mais estranhos contos infantis por aí. Ele começou sua carreira de pintor em Roma, nos anos 90, e desde então criou inúmeras peças hilárias de arte de rua que mostram alguns dos gigantes meio ocultos mais estranhos e pontos de banho comestíveis como esse, que deixam os espectadores sentindo uma mistura bem estranha de náusea e também de fome. Sopa? Alguém? Who wants chowder? Caso você ainda não esteja convencido de que a arte de rua pode atingir os mesmos níveis de qualidade da melhor arte comum, então acho bom você conferir esse incrível mural, pintado no México no ano de 2016. Com o nome intrigante de Ciência Petrificada, ou Recursão Arqueológica, essa peça, criada por Interés Nikaski, se inspira em artistas surrealistas como Salvador Dalí, para criar uma coisa que, se você se deparar durante uma noite na cidade, é bem provável que iria assumir que alguém havia colocado alguma coisa em sua bebida. E com isso em mente, você seria perdoado por tentar mordiscar aquelas nuvens de algodão doce. E agora nos Estados Unidos, onde suas cidades não faltam obras para admirar. Só espero que você não caia de amores por esse buraco no chão, criado pelo artista de rua 3D chamado Eric Maruskak. Caso contrário, você pode perder o equilíbrio. Levou apenas 3 horas para usar a perspectiva forçada e criar essa ilusão totalmente realista dessa arte no estado de Nova York. Todo o mundo é um palco para telas de giz e alguns pavimentos pigmentados. E o artista russo Nikolai Arndt é realmente tão habilidoso quanto seu amigo americano. Na Alemanha, onde ele mora, é realmente comum haver alguns festivais de arte dedicados a desenhos na calçada. Às vezes, as fotos de Nikolai são mantidas vivas, com um verniz especial para manter a imagem respirando o maior tempo possível. O que é um deleite para todo mundo. Mas algumas vezes, o público pode acabar testemunhando a perda de uma grande arte, depois que uma equipe séria chega com pincéis e água no final de um festival. O que faz a experiência de ter visto essa arte enquanto estava disponível ainda mais especial. Mas graças à fotografia, nós podemos olhar o quanto quisermos para esse tubarão com dentes de navalha e comedor de asfalto que Nikolai levou apenas umas 8 horas para terminar. Incrível! Outro artista que coloca a pintura em perspectiva é o mestre pintor de ilusões de Paris, Felice Varini, que é conhecido por transformar a cidade em uma tela de círculos concêntricos brilhantes e placas de alvo. Ele costuma reunir uma equipe, às vezes ao redor de 15 pessoas, para aplicar tinta e fita adesiva em cada peça externa. E elas vêm em todos os tamanhos, de pequenas peças de uma única parede e trabalhos gigantescos impossíveis de não perceber. E todas podem ser vistas de um único ponto de vista no espaço urbano existente, o que significa que passar no ângulo certo pode deixar qualquer explorador desavisado, esfregando os olhos, sem conseguir acreditar nesses padrões incríveis que emergem de repente. Bem louco, né? Viver em uma cidade pode ser um pouco frustrante, com aqueles prédios bloqueando sua visão dos céus. O artista britânico Zenx parece estar ciente disso e usou um spray para pintar um jardim secreto em 2020, para se misturar aos jardins comunitários exuberantes mais antigos de Oslo, proporcionando uma espiadinha no céu pintado em um dia ensolarado. É como se você voltasse no tempo, antes da cidade e todos os edifícios existirem. E sabe de uma coisa? Eu diria que esse céu azul profundo é ainda melhor que o real.
Você sabia que o termo grafite vem da palavra italiano graffiato, que significa riscado, e originalmente se referia a inscrições e obras de arte deixadas por gravuras em paredes de ruínas antigas de séculos atrás? Então, o artista urbano Wild Drawing tem uma visão um pouquinho mais moderna dessa ideia, mas ainda assim realiza seu trabalho em algumas das cidades mais antigas do mundo, incluindo Atenas, na Grécia. Ele brinca com perspectiva e ângulos usando tinta a óleo desde o início dos anos 2000, para produzir novas imagens realmente incríveis, misturando estilos e cores e plantando-as em arquiteturas antigas e despretensiosas ao redor da Europa e Ásia. Em uma visita ao Reino Unido, ele levou apenas uns 10 dias usando um mini rolo em um poste de 3 metros de comprimento para criar essa obra-prima na parte de trás de uma parede de hotel para o Festival de Cheltenham. Parece que aquele cara está segurando uma caixa com Wild Drawing, ou apenas WD, em sua verdadeira identidade, que parece ser uma criatura parecida com um polvo. Parece que Cthulhu tem um dom para o grafite. Se a história de Rapunzel nos ensinou alguma coisa, é que uma fuga rápida de uma janela de torre por uma corda de cabelo é sempre uma alternativa. Um artista de rua francês conhecido como Seth decidiu dar algumas pinceladas para criar essa missão de fuga milenar para o Festival de Arte Contemporânea e Cástica, de 2015 em Arezzo, Itália. Jogando um pano de arco-íris de uma varanda, parece que a cabeça pintada daquela criança pode estar vazando alguns pensamentos coloridos e dando boas-vindas a qualquer um corajoso o suficiente para subir ali em cima. E nesse trabalho semelhante de Seth em Paris, parece que a imaginação super colorida daquele garoto de antes ficou ainda mais forte, espalhando-se em anéis concêntricos por um bloco de apartamentos inteiros. Olhando para os outros trabalhos de Seth, a maioria dos quais apresenta crianças de costas para o espectador, não posso deixar de me perguntar. Ele estava ausente na aula de escola de arte, onde ensinaram todos a desenhar rostos? Dr. Seuss nos diz: quanto mais você lê, mais você vai saber. E quanto mais aprendemos, mais lugares iremos. Você vai perder as melhores coisas se mantiver os seus olhos ou seus best-sellers fechados. E se ficar lendo muito é uma coisa boa, então, com certeza, ler os maiores livros possíveis na maior biblioteca aberta do mundo inteiro só pode ser uma loucura, não é mesmo? Bem, infelizmente, esses livros gigantescos não são tão reais quanto parecem. Na verdade, é uma obra de arte espetacular, em perspectiva forçada, por Jan is the Man. Quando foi encomendado por um estudioso dono de prédio para pintar um mural literário, The Man fez questão de apresentar não apenas os títulos favoritos daquele morador, mas também os de seu vizinho. Bem nessa pequena esquina de Utrecht, na Holanda, nós temos grandes títulos escolhidos pessoalmente por pessoas de 8 idiomas, ideias e culturas diferentes. Quanto será que é a multa de atraso de um livro gigantesco desses? Aproveitando o tópico de arte extra-grande, o artista australiano Guido Van Helten é um ótimo candidato para ser o rei de todas as coisas grandes e pintadas. Ele é conhecido por criar arte de rua massiva e de nível genial em paredes e silos em toda a Austrália. Mas a sua maior obra de arte, com certeza, é a mais impressionante. Esse local é conhecido como a Represa de Wellington, a maior do sudoeste da Austrália. E essa foi a tela para o mural colossal que ele produziu em 2020. A peça cobriu praticamente 8 quilômetros quadrados e foi inspirada em histórias e fotos locais. Van Helten viajou para a cidade mais próxima da barragem e conheceu pessoas antes de iniciar o seu projeto. O resultado é uma incrível série de diferentes cenas da vida e história dessa comunidade, incluindo fotos de crianças brincando na água da represa, junto de retratos de trabalhadores locais, assim como indígenas, todos imortalizados em uma gigantesca estrutura. Junto de sua arte de rua já muito impressionante, essa obra-prima de 34 metros de altura e 366 metros de largura, com certeza é a vencedora. Acho que eu não conseguiria escrever meu próprio nome desse tamanho. Não que soletrar Fala Sério, o melhor canal de curiosidades em todo o universo, seja uma tarefa fácil. E aí, qual dessas incríveis obras de grafite você achou a mais impressionante de todas? Você tem algum artista favorito de sua preferência? Diz aí pra mim nos comentários abaixo. E como sempre, muito obrigado por assistir. Até a próxima!